Olá, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao nosso canal, bem-vindos ao nosso vídeo de hoje. Se você está chegando pela primeira vez, sejam todos bem-vindos. Se você assiste os nossos vídeos aqui também, seja bem-vindo. Hoje nós vamos acompanhar algumas previsões que foram feitas pelo vidente Bruxo Armando, é isso mesmo. Mas antes, ó, quero dar aquele recadinho que eu dou para vocês em todo o começo de vídeo, que é muito, muito, muito importante aqui para o nosso canal. Se você está chegando pela primeira vez ou assiste os nossos vídeos aqui todos os dias, não é inscrito ainda, perde tempo não. Ó, passa aqui embaixo, se inscreva, ativa as notificações, deixa seu like, deixa seu comentário, me conta. Eu quero saber até onde meu vídeo chega. Então escreve aqui nos comentários qual é a sua cidade, qual é seu estado, de onde você está nos assistindo. Tô aqui em São Paulo, capital, é? E você, tá onde? Escreve aqui nos comentários, então vamos acompanhar as previsões aí trazidas pelo vidente Bruxo Armando, é? A partir de agora, roda aí. Gente, pra quem não sabe, tá? Eu tenho um grupo no WhatsApp, né? Que eu criei pra divulgar o horário das lives, né? Então, porque as pessoas me perguntam, ah, que hora vai ter live hoje? Com quem você vai fazer a live hoje, né? Então, eu criei um grupo no WhatsApp e nesse grupo eu coloco o horário que vai ter a live e o link da live para a pessoa entrar, tá? É, quem quiser entrar, é só me mandar uma mensagem nesse número que está aí nos comentários, ó. É o 11 9 13 34 5486. Fala, eu quero entrar no grupo das lives. Eu te coloco lá. É um grupo fechado. Só vai ter informação sobre a live. Não tem outro tipo de conversa. Não fica aquele monte de coisa. Bom dia, boa tarde, boa noite. Tem gente que manda vídeo que não tem nada a ver nos grupos, né? Então, o grupo é só para isso. Quem quiser fazer parte, manda uma mensagem para mim lá no WhatsApp que eu coloco, tá? Você nesse grupo, tá bom? Então, é isso. O que mais aqui, gente? O Armando, fala um pouquinho aí sobre o presidente Lula. Então, vamos ver aqui, André, sobre o presidente Lula, tá? Ver sobre o presidente Lula, o que mostra aqui pra ele. André, aqui a princípio, bastante positivo, tá? Pro caminho do presidente Lula. Traz positividade, traz fartura, traz sucesso, caminhos abertos aqui para ele. Um pouco negativo na questão da saúde, tá? Saúde, ele precisa cuidar um pouquinho melhor, algo nesse sentido, tá? Mas não tá tão negativo pro dia de hoje dele, não, tá? Aparentemente, tá. Continua aí como presidente, tá tudo certo para ele. Uhum, tá. E agora, sobre o Bolsonaro, o que você vê aí sobre ele? Sobre o Bolsonaro, traz caminhos abertos, traz fartura, positividade pro caminho do Jair Bolsonaro, deve cuidar um pouquinho melhor ainda da saúde dele. A saúde dele pode dar uma negativada e evitar o estresse, tá? Também fala para ele estar mais próximo da família. Tá. E pode ter alguma polêmica envolvendo os filhos dele? Geralmente, sempre tá tendo, né? Você vê que vai ter mais alguma? Sim, André, pode ter mais alguma polêmica, tá? Referente aos filhos dele. Eu vejo algum tipo de acusação contra um dos filhos, tá? Algum tipo de acusação que pode ser feita aí, que pode gerar bastante mídia, gerar bastante polêmica aí na mídia, tá? É relacionado a um dos filhos dele, mas também não mostra ao certo que poderia ser. Tá. E agora fala do ministro Alexandre de Moraes. O que você vê para ele? Para o Alexandre de Moraes, aqui aparentemente, André, tá um pouco negativo. Questão saúde, espiritual dele também está um pouco negativa. Questão financeira e profissional, aparentemente está bem, tem caminhos abertos, tá? Aparentemente ele vai longe aí no seu atual cargo, traz positividade nesse sentido. Tá. E lembrando, gente, quem quiser mandar as perguntas, dá tempo ainda. Hoje todo mundo que mandar ganha uma consulta com o Armando, tá? Não tem sorteio, então aproveita. Estamos entrando aí nos minutos finais da nossa live, né? Já a nossa live acaba, tá? A gente tá entrando nos minutos finais da nossa live. Vamos participar, estamos ao vivo aí. Então dá tempo ainda, tá? Como participar? Tá escrito nos comentários. O Armando, a Érica Cristina pediu para você falar sobre o Lulu Santos, né? Que estava internado, acho que no sábado ele foi internado, né? O que você vê aí sobre saúde de Lulu Santos? Armando? Olha, André, aparentemente aqui, pro Lulu Santos, ele pode ter tido algum tipo de mal-estar, algum tipo de negatividade na questão da saúde, tá? Mas eu vejo recuperação para ele, vejo algo de bom, tá?
vejo que cura algo de positividade nesse sentido da saúde dele, tá? Pode ter sido mal-estar, algum tipo de problema de pressão, algo nesse sentido. Tá. Mas ele vai continuar aí fazendo show, cantando, tudo normalmente, né? Não vai interferir nada não na vida profissional. Não, continua, tá? Continua sim. Muito bem aí na área profissional. Tá bom. E vocês estão assistindo aí, ó, tiver mais alguma coisa que vocês queiram saber, alguma dúvida de espiritualidade, vai colocando aí, gente. Aproveita que a gente está ao vivo, dá tempo de perguntar tudo aí. O Armando, fala do Datena, porque hoje saiu uma notícia que ele é pré-candidato à Prefeitura de São Paulo, olha só. Não sei se ele vai desistir aí em cima da hora, né, igual ele faz sempre, mas diz que ele já é pré-candidato. Então vamos ver aqui, né, sobre o Datena. Será que ele vai mesmo se candidatar à Prefeitura de São Paulo? Será? Sim ou não? Não. Não, então tudo indica deu que ele bem, vai desistir mais uma vez. Deu bem certo que ele não vai para frente essa candidatura. Tá. Mas aí ele continua na TV, então, ou você vê uma aposentadoria ou isso não vai acontecer? Não, ele continua na TV, André. É. Continua na TV. Tá. Continua na TV. Firme e forte. Tá bom, então. Vou pegar a pergunta aqui da Francisca. André, por favor, estou com muita dificuldade na minha vida financeira, 21/6/69. Então vamos ver aqui sobre a questão financeira para você. Olha, você precisa cuidar um pouco melhor da sua espiritualidade, Francisca. Traz algo, até mesmo de algum tipo de cobrança espiritual, algo nesse sentido, tá? Muito relacionado a Exu, tá? E também algo relacionado a Xangô. Pode ter uma melhora? Pode, mas você precisa cuidar do seu lado espiritual, senão não vai melhorar. Ô, Armando, quando a pessoa tá com algum problema espiritual, né? Pode afetar várias áreas da vida da pessoa, financeiro, saúde... Todos os sentidos, André. É. Todos os sentidos. Saúde, financeiro, questão... nada dá certo, nada flui, você faz alguma coisa e dá uma coisa certo, dá 10 errada, entendeu? Então, mexe sim com a questão em todos os sentidos, no amor, principalmente no amor, né? Mas mexe sim em várias partes da vida da pessoa. Por isso que é importante a gente sempre cuidar da espiritualidade, né? Porque às vezes a pessoa tenta, eu não arrumo ninguém na minha vida amorosa, eu trabalho, tô sempre sem dinheiro, né? E às vezes é questão espiritual, né? Então tem que sempre cuidar, né, gente? O Armando, a Érica perguntou, André, tem algum banho para fazer hoje, dia de Exu? Eu acabei falando na hora dos montinhos, tá? Banho de aroeira, arruda, banho também de mamona, tá? Folha de mamona. Pode ser alguns banhos aí que você pode estar tomando no dia de hoje, tá? O melhor é o de aroeira. Você pode tomar tanto da casca, como também das folhas de aroeira. E o mamona é facinho de achar, né? Só ir em um lote vaga, tem de mato. Tem, geralmente tem em lote, entendeu? Tem pessoas até que criam mamona. É. É fácil de encontrar. É fácil. Aroeira é um pouquinho mais difícil. O pessoal geralmente acha mais fácil a casca. Casca da aroeira. Tá? Sim. Em lojas de ervas naturais, também pode estar sendo fácil de encontrar. E a arruda tem lugares até que no mercado encontra. E esses banhos... Pode ser seca, tá? Tá. Esses banhos, eles são para quê? Assim, de aroeira, mamona, que você falou? São banhos relacionados a Exu, tá? Além de trazer limpeza espiritual, livrar de demandas, entendeu? Tira um pouco da carga negativa, eles também atraem prosperidade, atraem coisas boas para vocês, tá? Tá bom então, gente, tá aí a dica, né? Os banhos para tomar hoje. Ô Armando, então vamos falar da grande conquista, hoje é dia de eliminação, como que você enxerga as energias lá da casa, do programa hoje, o que você vê lá? Hoje as energias, André, até que estão positivas, tá? Traz positividade, traz fartura, algo de muito bom. Fala também de uma possibilidade de ganho, né? Algo
que eles podem ganhar, algo que eles podem conquistar aí no dia de hoje, né? É, traz aqui uma energia muito positiva para um homem, tá? Para alguém do sexo masculino no dia de hoje. E aqui, André, também traz aqui a eliminação, né, de hoje para alguém do sexo masculino, tá? Alguém do sexo masculino tem mais chance de ser o eliminado de hoje. Tá. E tem a Kátia, né, o Haddad e o Fernando. Então, você acredita que é o Haddad ou o Fernando? Você falou que é o masculino, né, um dos dois. André, a energia está muito relacionada entre os dois aí, né, dos homens. Mas a questão é a questão de quem vai ser o eliminado. Quem vai ser o eliminado vai ser o Fernando, tá? Ele tem mais chance de ser eliminado. Entendi. Lembrando, né, que você acertou ontem, quem estava na live de ontem, eu perguntei quem ia ganhar a prova da virada aí, né? Você falou que ia ser a Tati Pink. E de fato ela ganhou, né? Então acertou a previsão aí. E na madrugada de hoje, né, quinta para sexta, hora que o programa termina, tem um galo cantando aí. Hora que o programa termina. Galo cantando. Aí eles gravam a prova, né, do dono da mansão, né? Você acha que vai ser um homem ou uma mulher a pessoa que vai ganhar essa prova? Tá, então vamos ver aqui, né, André? Quem tem mais chance de ganhar essa prova aí do dono da mansão? Se é um homem ou uma mulher. André, um homem, tá? Um homem, bastante positivo para um homem ganhar a prova aí do dono da mansão. Tá. Então, provavelmente um homem vai ser o novo dono da mansão, que vai puxar mais alguém aí para ser o outro dono junto com ele. Tá bom? Então, o Armando, fala um pouquinho aí da Anne, né, da Grande Conquista, ela que tá sempre envolvida em briga, enfim, o que você vê aí para ela? Vai longe no jogo? Então, vamos ver aqui, André. Vamos ver aqui. Hoje o Thiago tá demais aqui. Vamos ver aqui sobre a Anne, né? Sobre a Anne. Se ela vai se dar bem aí na Grande Conquista. Olha, André. Pra Anne aqui, aparentemente ela tá indo longe, tá indo bem aí no reality show. Um pouco negativa na questão da saúde dela, tá? Questão da saúde mental, física. Evitar aí essas discussões, mas eu acredito que o pessoal vai até procurar ter mais briga com ela, tá? O pessoal vai tentar tirar ela do sério, vai tentar irritar ela, mas traz caminhos abertos, tá? Aparentemente ela vai longe no jogo. Tá. Esse desentendimento aí, essa briga dela e do Haddad, um não pode olhar para a cara do outro que sai briga, vai continuar então? Olha, André, vai continuar, tá? Eu vejo um pouco de pirraça. Eu acho que o pessoal vai provocar bastante. Vai provocar bastante a Anne aí, tá? Tá. Desistência, você vê alguém desistindo? Você vê alguém sendo expulso ainda? Desistência, André. Desistência é um pouco negativo, mas expulsão, pode ter expulsão de um homem, tá? Tá. Lembrando que você já estava falando, né? Há um tempão já dessa desistência, né? Eu falei, eu acho que foi antes do programa começar, eu falei que ia ter duas expulsões, né? E aí teve daquele rapaz lá que era do... Polegar. Acho que era Polegar. Uhum. E vai ter aí mais uma segunda expulsão, tá? Questão de tempo. Tá, porque briga lá é o que não falta, né? Parece que cada minuto tem uma briga... Tem uma briga diferente, tá bom? Então, para quem entrou agora aí, gente, ele acabou de falar sobre a Grande Conquista, tá? Quem não viu, depois tem pode... Tem tanta briga e o reality não decolou, né? Vai entender. Não, você acredita? Ontem perdeu pro programa do Ratinho, dia de prova, hein? Imagina se não tivesse nada no reality. Dia de prova, perdeu. Nossa, mas eu vou te falar, o Carelli errou na mão... Errou bonito na mão nesse reality show, principalmente nas provas, porque é umas provas sem pé nem cabeça. Não entende, a própria apresentadora se perde, entendeu? O pessoal estava reclamando ontem que foi roubada a prova, né? Estava reclamando que tinha sido roubada a prova. Como eu não assisti, eu estava dormindo,
Como eu não assisti, entendeu? Eu não consegui saber, né, se de fato foi roubado ou não. Mas o pessoal tava reclamando. É, eu vi gente reclamando, mas eu assisto, mas eu não fico olhando, sabe? Fico fazendo outra coisa porque eu não tenho paciência, né? Aquelas provas que Entendi. parece que não acaba nunca, sabe? Igual a da Fazenda, né? Acaba, Não uma coisa acaba sem nunca. pé nem cabeça, entendeu? Você não entende nada da prova. Aí eles mesmos se perdem lá nas regras da prova. Aí fica pedindo VAR toda hora. Tá bem ruim. Tá bem É, ruim. eu fico. Era mais fácil, colocar aquelas provas fáceis, tipo ping-pong, quem jogar para fora perde, entendeu? Uma coisa mais rápida, mais dinâmica, né? É isso mesmo. Eu não tenho paciência de assistir a prova inteira, não. Eu fico olhando assim, quando tem uma coisa interessante lá na prova, eu olho e depois eu vejo o final, quem ganhou. Faz Quem gincana, Carelli. Faz ganhou. gincana, faz aquelas lá, chutar a bola no gol, entendeu? Jogar a bola na cesta de basquete, entendeu? Jogar ping-pong, essas coisas fácil. Aquela lá de pular no saco, entendeu? Carrinho, até carrinho de mão ele pode fazer para ver se acelera um pouco mais essa prova aí. E é isso, né? E o ano que vem, o Aislan colocou, a Raquel é muito perdida na apresentação. Acho que ano que vem não volta. Acho que ano que vem não volta, né? Será que o ano que vem vai ter grande conquista? O que que você vê aí? Porque A não é um questão é se sucesso, vai ter o reality, né? né? Porque Acho difícil. não vingou. Não vingou. Então, assim, pode ser que eles queiram dar fim aí nesse reality. É, tá difícil, né? Nem o Power Cup, a última edição que teve, não vingou mais, né? A grande conquista, tá difícil, né? Acho que é só Fazenda e BBB mesmo, né? O resto tem tudo para não dar certo, né? Agora Mas só, a gente tem que ver, né, André, se o SBT de fato vai fazer um reality show ou não, né? dizem que vai, né? O que você vê O aí? que eles querem fazer? Então vamos Fiquei ver aqui. curioso. Será que vai ter um reality show assim grande no SBT? André, a princípio não, tá? A princípio são ideias, tá? A princípio eles têm a ideia. Se eles querem fazer algo, até misturando um pouco o antigo, né? O antigo, como é o nome daquele Casa dos reality? Artistas? Caso dos artistas, queriam misturar alguma coisa, criar algo novo, tá? Mas por enquanto são só ideias, tá? Por enquanto são só ideias que ainda não tiraram do papel e possivelmente podem até não tirar, né? Tá. Acho que eles têm medo, né? Assim, é muito arriscado, é muito caro um reality show, é É muita gente arriscado. trabalhando, né? E aí, se eles fazem um negócio não dá certo, não tem patrocínio, né? O prejuízo é grande, né? É uma coisa arriscada, né? Mas enfim, Faz igual a bolha. Faz igual a bolha. Ninguém merece aquilo, né? Ai, Aquele reality credo. show do Vitor Hugo, né? Mas é isso, então. O Armando, pediram para você falar um pouquinho aí hoje do Davi, nós não falamos dele, então vi pessoas pedindo Nossa, aí. eu achei que a gente não ia falar do Davi hoje, mas não tem como fugir, né? Então vamos lá. Vamos falar do Davi, que foi visto aí, né, André? Foi visto aí com outra moça no Dia dos Namorados. Será que a Entendeu? fila Clima andou? de casal. Então vamos ver aqui se a fila andou, né? Passado. Sabe quem conta tudo, André? Quem? Ali é vontade de virar famosa, né? A irmã do Davi, ela entrega todos os podres, né? Olha só, a própria irmã. Será que aquela briga na praia foi por causa disso? Que ela vive divulgando a vida deles? Deve ser, né? Eles estavam Vai brigando saber, lá né? na praia. Mas assim, vamos ver aqui sobre esse novo relacionamento, se ele está com essa pessoa, se ele está conhecendo. Olha, a princípio, André, a princípio foi um encontro, tá? A princípio aí eles podem estar saindo, podem estar se conhecendo, tá? Traz positividade para isso. E aqui traz um pouco de negatividade, André, que pode ser que se tornar um relacionamento sério, né? Pode ser aí que ela esteja por algum tipo de interesse, tá? Interesse, vixe. Interesse.
Tá. Mas essa moça aí que ele tá conhecendo é famosa? É assim, famosa Não. de internet? Não. Não. Mas tem possibilidade, André, de ele que ele já tinha algum tipo de contato ou já conhecia, tá? Entendi. Então, Davi tá conhecendo alguém aí, gente. Vamos aguardar aí. Cenas dos próximos capítulos, novas polêmicas envolvendo o nome dele, né? Tá fazendo casa para alugar, eu achei que era para morar. É, eu também achei que era para ele morar aquela casa que ele E mostrou. aluguel hoje é tão difícil de dar certo. Eu pensei que era para Pessoal morar. tá com dificuldade de vender casa, imagina para alugar. É. Vamos ver aí o que vai acontecer com o Davi, né, gente? Mas é isso. Deixa eu ver que tem alguém digitando aqui a pergunta e já faço. Pode ir mandando, gente, ainda dá tempo. É o seguinte, Armando. Meu marido corre risco de ser rebaixado de salário por não bater meta? Ele está muito preocupado. 9 do 9 de 87. É o Edgar Borges. Olha, infelizmente sim, tá? Infelizmente sim. Mas traz aqui algo que, se puder fazer um trabalho espiritual, pode ajudar ele nesse sentido, tá? Para recuperar aqui, traz um pouco de falta de foco, tá? Tem alguma coisa que tá atrapalhando a questão financeira e profissional dele. Tá bom, então. Ganhou consulta, tá? Primeira Doraci, a perguntinha. gente falou sobre isso no começo da live, tá? Isso, a morte do Naim, né? Quem perguntou, tá? Vi que várias pessoas perguntando. A gente falou no começo da live, tá? Foi o primeiro assunto da live. Depois que terminar, vocês podem assistir o comecinho aí que ele falou tudo aí da morte do Naim, tá? O Aislan colocou que ele está fazendo várias casas, não é só aquela. Acho que aquela é para ele morar, né? E acho que deve estar fazendo outras, então. Tá. O Davi, então. O Armando, fala do programa da Pitel e da Fernanda, né? Que estreou segunda-feira. Foi muito criticado, programa ruim, não sei o quê, não sei o quê. O que você vê aí? Tem futuro? Vai ser só uma temporada e não vai ter a próxima? André, pode ser uma questão de temporada, tá? Aqui no momento não agradou muito o público, tá? A questão dos participantes também pode ter ficado algo um pouco mais chato, uma coisa meio forçada, tá? Então, infelizmente, pode ser um programa de temporada só. Tá. Então, só uma temporada mesmo. Parece que são 10 episódios, uma coisa assim, né? Já foi um, então falta mais 9 aí. Então, é isso. O Aislan colocou: o programa delas é melhor que a Sônia Abrão. A Sônia Abrão detonou o programa delas. Falou que é Ah, muito. mas a Sônia Abrão aí, ela tá há anos aí na TV, né? Ninguém mais tira a mulher. É, só de programa dela, acho que ela tem 24 anos, né? Eu Fora que não ela participa. assisto. Eu não assisto. Entre a Sônia Abrão e Fofocalizando, eu ainda prefiro Fofocalizando. Apesar Ah, que eu acho que eles apelam muito. não. Não gosto de Fofocalizando, não. Aquela cariúcha gritando lá, atropela todo mundo, não espera o outro falar, acha que ela é a dona da fala. Ninguém merece aquela cariúcha, não. Enfim. É Mas. complicado, mas eu ainda prefiro Fofocalizando. Ah, tá. E eu perguntava pro pessoal, vocês estão assistindo aí, vocês gostam de programa da tarde? O que vocês assistem? Programa da Sônia Abrão, Fofocalizando, Kátia Fonseca, escreva aí no, nos comentários. Aproveita, Armando, que a gente está falando da Sônia Abrão, fala um pouquinho dela aí. Da Sônia Abrão aqui, André, é um pouco mais negativo para ela, tá? A questão da saúde espiritual também tá um pouco negativo. Questão financeira, profissional, tá positivo, tá? Aparentemente ela continua aí no seu atual programa, vai se envolver em algumas polêmicas, tá? Tem que tomar muito cuidado com aquilo que fala, senão pode vir mais um processo aí para a lista dela. Tá. Mas ela continua lá na Rede TV, pode trocar de canal. Continua, continua. Continua? Tá. Então, Sônia Abrão. E o futuro do Fofocalizando continua aí? Pode sair do ar? Olha, André, a princípio ele continua, tá? Não vejo pelo menos até um ano e meio eles continuam aí no SBT. Por enquanto não tem nenhuma, assim, não tem nenhuma intenção de acabar com o programa, não, tá? Por enquanto continua. Tá.
Tá bom. A pessoa aqui não quer, não tem o nome, o perfil dela, é uns desenhos, colocou que prefere fofocalizando. E que mais? O Aislan perguntou: o Brasil vai ser campeão da Copa América? Não. Não. Tá. Não. Foi bem direto aí Foi na bem resposta. direto. É, tem Entendi. perguntas que são assim, André. Tem Que perguntas que aparece são de assim. cara a resposta. Ah, tá. Que é como se fosse um corte. Fala, não. Próximo assunto. Tá. Então tá. Fala um pouquinho então, Armando, do Vini Júnior aí, o que que você vê para ele, né? Vini Júnior aqui deu caminhos muito abertos para ele, positividade, fartura, tá? Aparentemente, ele vai bem aí no, na questão como jogador de futebol, tá? Na parte financeira, profissional. Ele vai sofrer muitas críticas ainda, vai sofrer muitas perseguições, mas ele vai muito bem aí na área financeira, profissional, tá? E também, André. Ele possivelmente vai ganhar algum tipo de premiação, tá? Tá. Então vai ganhar mais premiações aí. Tá bom, então, ó. E ontem, né, André, o time, o ontem lá o jogo terminou empatado, né? Isso mesmo. É isso. Empatado, que tristeza pro É. Brasil. Pois é. E deixa eu ver aqui, ó, o perfil aí que não tem nome, colocou Cariúcha, uma vencedora. Fala um pouquinho da Cariúcha, Armando. Ela vai ter mais espaço no SBT? Ela continua no Fofocalizando? Ontem ela falou que ela quer o lugar da Eliana, né? É, mas ela vai ter mais espaço ainda? Aí o Léo Dias falou que ela chegou agora, entrou no ônibus e já querendo dar tchau na janelinha. O que que você vê para ela aí? Ai, gente, são terríveis, mas assim, de fato, André, eu vejo aqui que ela tá sendo bem aproveitada, né, no SBT. Ela vai em vários programas, entendeu? Ela tem aí uma positividade, um espaço de fala, né? Então eu acredito que ela se mantém, tá? Aparentemente vai bem, tá? Aparentemente ela vai bem aí no SBT, mas eu não vejo crescimento para ela não, tá? Vejo crescimento, por enquanto ela não vai se tornar aí apresentadora, nem vai ficar no lugar da Eliana. Tá, pensei que ela ia ser a nova Hebe aí da TV. Por enquanto não, então. Tá bom. André, o Thiago tá me contando as fofocas aqui, depois eu te conto. Ah, tá bom. Altas fofocas aí. Fofocalizando. Focalizando aqui em casa com o Thiago. É. Ai, gente. Não, e Foi. pior que eu nem posso falar o nome da pessoa aqui, mas depois eu te conto. Tá bom. Se sentindo curioso, então. O Armando, fala um pouquinho aí, gente. Quem quiser mandar as perguntas, dá tempo, tá? Já já a nossa live acaba. Faltam poucos minutos. Aproveita que hoje todo mundo que mandar perguntas aí via Pix ganha uma consulta com o Armando. Não tem sorteio, hein? Fala um pouquinho aí sobre podemos ter mais tragédias envolvendo chuva, alagamento, coisa assim, em grande proporção? Pode, André, pode acontecer algo de alagamento, chuvas fortes, tá? Aqui no Sudeste, em São Paulo, no Rio, pode ter bastante chuvas, tá? Bastante chuvas fortes, algo nesse sentido. Questão de desabamentos também pode acontecer em alguma fase, alguma parte do Brasil, tá? E a questão da saúde, a gente vai precisar ter mais atenção à saúde, porque problemas de saúde que já existem podem aumentar ainda mais, tá? Principalmente no Rio Grande do Sul, lá pode passar uma fase bastante negativa referente aos problemas de saúde. Tá. Ah, perguntaram aqui, Armando, dizem que vai ter um tsunami no Rio de Janeiro. Há essa possibilidade? Eu sim, sou prever. Pode ter um tsunami aí no Rio de Janeiro? Aqui é um pouco negativo, tá? Aqui é um pouco negativo. E a questão de prever, pode ser que tenha um dia? Até pode. Quando? Não dá para saber. Pode ser Tá. daqui 20, 30 anos. Né? Pode ser daqui 50 anos que exista essa possibilidade aí. Tá? Mas Tá. por enquanto, a resposta é não. Tá bom, então. E terremoto, Armando, você vê no Brasil acontecendo? Uma coisa grande, pequena ou nenhuma? Terremotos pode ter, tá, André? Mas aparentemente coisas pequenas, tá?
algo não tão grave aqui no Brasil, não. Tá bom. Então é isso, gente. O Aislan colocou: teremos uma onda de Vai. calor insuportável como em anos anteriores, né? Que fez muito Vai. calor. Vai sim, principalmente nos próximos meses. Nesse mês já vai ter em alguns lugares, tá? Alguns lugares do Brasil já vai ter algumas ondas de calores, mas sim. Vai ter sim. Tá. Não, a Luísa colocou: André, pelo amor de Deus, a Cariúcha no lugar da Eliana. Ela é que ela meio que ironizou, né? Tipo, eu quero ficar no lugar da Eliana, né? Mas ela não vai ficar, né? Mas ela só fez uma piada, né? Aquela coisa, né? Vou fazer uma piada, né? Vai que cola, né? Vai que dá certo. Jogar o verde para colher madura. É, né? É isso. Eu vou pegar a pergunta da Doraci, né? Doraci Xavier de Souza, 17/11/61. Vou conseguir vender minha casa? Pouco negativo, tá, André? Pouco negativo para a questão de vender a sua casa. Pode demorar um pouco. Se fizesse um trabalho espiritual, poderia ser mais positivo, tá? No momento, tá um pouco negativo. Tá bom. Da grande conquista, a Caluzinete perguntou, a gente falou, tá? Ele falou quem vai ser eliminado, falou um pouquinho das previsões para alguns participantes, então ele falou um pouquinho, tá? Depois, se você não viu, dá para assistir a live aí que fica salva, tá bom? E é isso, Armando. Então, deixa eu só confirmar se tem nenhuma pergunta aqui pendente. Vamos encerrar então, né? Agradecer você, todo Certo, mundo que obrigado. assistiu. Logo mais a gente volta então. Obrigado, André. Obrigado a todos que assistiram a live, né? Live de previsões. Aproveita, segue lá no Instagram, @bruxamando, tá? Me chama também no WhatsApp. Segue o André, né? Segue o André. Também aproveita, procura aí Fofocar Pod, né? Fofocar Pod, que é o podcast do André, né? E é isso, pessoal. Até a próxima. Até a próxima live. Tá? Uma ótima tarde a todos. Tá bom, então. Obrigado, Armando. Todo mundo que nos assistiu aí, eu coloquei aí nos comentários, ó, o WhatsApp do Armando, o Instagram dele, o meu Instagram, Fofocar Pod, o podcast para vocês assistirem, tá? Logo mais a gente volta, então. Boa tarde para todo mundo. Até mais. Estou encerrando aqui, gente. Se inscreva no canal e ative o sininho. Tá aí, então, vocês conferiram as previsões, as informações trazidas pelo vidente bruxo Armando. Deixa aqui o seu comentário, o que que você achou, aproveita, se inscreva em nosso canal, se não é inscrito, ativa as notificações, deixa seu like, deixa seu comentário, me segue lá no Instagram, @andrepontes, esse que tá na tela, acesse o nosso site, colunadatv.com, que tem outras informações, e siga o Instagram do nosso site, o @colunadatv. Porque lá tem muita coisa interessante para vocês, notícias, previsões e muito mais, tá bom? Volto já já com mais um vídeo inédito aqui no nosso canal. Fica ligado aí para não perder, hein? Até já!